A área de multimídia envolve a manipulação e integração de tipos de informações audiovisuais provenientes de fontes distintas como vídeo, áudio e imagem. Dentro do conceito de áudio, temos as técnicas de efeitos sonoros que nos permitem alterar o som artificialmente para corrigir defeitos, melhorar a qualidade, mudar a característica e até mesmo criar novos tipos de sons. Esses efeitos são amplamente aplicados em jogos, filmes e programas televisivos. Geralmente, os efeitos são produzidos de forma simples e criativas, utilizando poucos recursos e, em seguida, passam por uma edição mais refinada, através de programas de edição. Os programas de gravação e edição de áudio utilizam gráficos para dar ao usuário uma ideia visual do que foi gravado e, a partir dessas modificações, gerar efeitos sonoros, que é o tema do nosso trabalho. Esses gráficos em forma de onda representam as alterações na amplitude ao longo de um determinado período de tempo. A amplitude do sinal é medida no eixo Y vertical, enquanto que o tempo é medido no eixo X horizontal. Podemos modificar a forma de onda original para melhorar pequenos detalhes, compensando uma performance e gravação ruim. Além disso, é possível alterar radicalmente para dar ênfase ou suavizar o som, assim como criar sons novos a partir do original. Os efeitos e filtros podem ser usados em diferentes formas em diferentes pontos da forma de onda, dependendo do valor dos parâmetros que afetam essa operação. Por exemplo, o som do eco pode ser produzido digitalmente adicionando cópias, atrasando os tempos e atenuando os sinais a partir do som original. Longos tempos de reverbação dão a sensação do som ecoar dentro de um estádio. Hello! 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 Assim como curtos tempos parecem ser emitidos em pequenas salas. Já o equalizador gráfico usa um banco de filtros para modificar o espectro do som, permitindo ao usuário controlar individualmente um conjunto de diferentes bandas de frequência. Existem sintetizadores que modificam o contorno de uma forma de onda. Seu efeito é mudar o timbre característico de um instrumento musical. O efeito de enfatizar o som de movimento são chamados de sons Foley. Originalmente, eram desenhados para reproduzirem os passos de um ator no filme. Quando vemos uma pessoa andar na chuva, é natural a expectativa de ouvir os seus passos e o som das gotas caindo no chão. Para isso, é preciso um palco especial para a captação e gravação desses tipos de efeito. O computador consiga perceber uma ação através do som sem ter necessariamente uma imagem. Para isso, temos algumas técnicas como imposição do ambiente. Induz o ouvinte a identificar o ambiente de uma cena. Por exemplo, o som de uma gaivota pode dar a sensação de que a cena se passa perto do mar. Ou um galo cantando uma cena escura dá a ideia de estar amanhecendo. Segundo de antecipação. Um segundo de silêncio ou som de suspense antes de um evento de grande impacto, como uma explosão ou um tiro, faz com que o efeito do evento seja muito mais eficaz e realçado. Antecipação. Quando um som corresponde a uma cena seguinte, permitindo ao telespectador antecipar a ação que vai iniciar. Por exemplo, acordando ao som de um despertador tocando com a visão em primeira pessoa. Tempo de alongamento. É o processo de mudar a velocidade ou a duração de um sinal de áudio sem afetar sua altura. Junto com o vídeo, podemos criar a sensação de uma cena em câmera lenta. Para aplicar essas técnicas apresentadas, existem alguns softwares de edição de áudio como SoundForge 9.0, de uso pago, ou Audacity, que é gratuito. Resumindo, existem vários recursos e técnicas para a edição de áudio. O efeito sonoro está intimamente ligado com o vídeo e tem como objetivo criar uma experiência auditiva, permitindo o receptor se envolver o máximo possível com o mundo virtual. Um exemplo clássico é no filme Jurassic Park, em que os sons emitidos pelos dinossauros parecem ser tão naturais, mesmo sem ninguém ter convivido com um para saber como é esse som. Esse efeito foi produzido a partir da captação de sons de outros animais. Os efeitos sonoros associam a realidade de forma alternativa.
Podemos observar a sua importância na indústria cinematográfica, visto que estão presentes em todas as grandes produções. Além disso, estamos acostumados com os efeitos sonoros no dia a dia, como por exemplo, na resposta sonora emitida por um celular, ao apertar uma tecla. Portanto, concluímos que esse e outros efeitos possuem finalidades distintas para cada contexto, e que sua criação se torna praticamente ilimitada devido às possíveis combinações e modificações que podem ser feitas.